You okay? No, I'm in big trouble. I really need your help, please. What's wrong? It's this... A gun? Yes. Charlie made me carry it in my purse for him. He didn't want the cops to find it, so he made me take it. And now he's gone, and I don't know what to do with it. Charlie, he's one of Dog Eyes' people, right? Yes, and you took over, right? So in a way, the gun is yours too. You'll take it, won't you? Sure, I'll take it. That's it? That's your big problem. Yes, thank you so much, Wei. I knew I was right to trust you. Don't worry, Tiffany, I'll take care of it. Thanks, Wei. You're the greatest. Salve, salve, galera da Crocs Games. Seja bem-vindo ao nosso canal aqui, que você é James Crocs. Eu vou continuar aqui com nossas missões aqui, maluco. Bem, viu que a gente conseguiu uma arma aí, a gente precisa ligar pro Reynolds aqui pra levar aí essa arma, né? É, e aí ele vai nos ensinar, na verdade, um tutorial pra gente aprender a usar arma de fogo. Mas coisas acontecem no caminho muito misteriosas, vou mostrar pra vocês. Deixa o like aí, galera, se inscreva no canal, ative o sininho aí, marque as notificações. Vocês vão acompanhar esse jogo maravilhoso aqui no canal. Galera, pra começar, um efeito sobrenatural do nada acontece aqui no jogo. Observem a sua direita, de quem está indo aqui, ó. Sua direita, do nada, observem, olha lá, olha isso, gente. O que diabo foi isso? Eu até parei a moto, cara. Parei a moto para tentar ver o que aconteceu ali de fato. E conclusão, cara, eu falei para você o seguinte, rapaz. Deve ter sido uns camundongos gigantes, velho. Porque não tem explicação, não. Sozinho o negócio caiu aqui, o breguesso. Mas enfim, vamos até o ponto, né, de encontro, aonde a gente tinha que chegar, Andrew? Com o Raymond. Aí ele... sobre pegando ele tá, né? Ele chega o camarada aqui, o cara pra me ensinar e usar as armas, entregar a arma ele aqui. E ele fala que é bem diferente dos Estados Unidos, né? Que é Hong Kong, o bicho pega, né? Todo mundo tem que ter uma armazinha pra poder aprender a usar. E aí o cara que foi morto ali, ele pede ajuda pra que o Shen ajude ele. Mas enfim, no processo, galera, é um tutorialzinho pra você aprender a usar as armas de fogo. E aí o cara pede pra gente disparar alguns tiros ali, ó, nas caixas, né, nas garrafas e tal, né? Depois que você aprende isso aqui, pede pra tirar no painel elétrico, que tudo pega coisa. Aí começa umas cenas, é meio de parece que é como que fala, é reconstrução do crime aqui, né, o que aconteceu de fato. Mas eu, duas gangues ali, uma a polícia aparece, né? Até então parece ser duas gangues trocando bala ali. E aí eu retornei aqui de um lado, né, ajudando os caras ali, ó. Quando eu me aproximo aqui, ó, deixei ponto. Ele fala pra mim, me proteger. Então ele se defende. E aí a gente começa o tiroteio. Agora, galera, presta atenção, que o negócio é frenético. Os tiros são bem sinistros, ó. Atirar na TVzinha ali, ó. Tá passando a Xuxa, já era. Tá no cano ali, já era. Coisas que você pode fazer no cenário, ó. Acabar com a luz, por exemplo. Show, agora atirar nos caras. Enquanto isso, o cara só observando, pai. Só observando ali. A gente não sabe se é tiro de festim, se é uma reconstrução de crime. Que isso aí, parece que os vagabundos vêm com vontade aqui. É, atirar cegas é você atirar do nada assim. E aí chega um furgão do nada, mano. Aí começa a descer os bandidos ali, velho. Aí o bicho pega. Agora olha isso, mano. Olha os tiros, velho. Quando pega. Olha em câmera lenta, que da hora. Olha, velho. Muito bom isso aqui. Vou mostrar pra vocês assim alguns trechos do jogo em câmera lenta, um luxo, que é bem legal de ver, bem bacana. E depois eu pede pra gente trocar de lugar aqui, proteger atrás do sofá velho aqui. E pede pra gente eliminar todos os bandidos novamente, ó lá. Os caras chegaram ali, ó. E tô jogando no controle, galera. No controle é mais difícil de mirar, né? Do que no mouse. Olha isso na cabeça, o sangue, velho, que da hora. Gostei desse negócio aqui, mano. Olha o outro lazarento ali, ó. Ó. Ó, tchau, tio, tchau. Agora ele pede pra gente disparar nos... disparar pela janela dos passageiros ali, ó. Já estão ali. Consegui uma forma de mirar de mais fácil usando o disparo do bandido, que eu saltar e atirar ao mesmo tempo. E já era, já era. Doideira isso aqui, doideira. Muito bom. Depois ele pede pra tirar no pneu do carro aqui, pra não deixar o cara fugir. E por último, ele entra em jogo. Ele pede a minha arma.
Eu entrego. Falo que eu tive bons disparos. Vai no cara, mano. Olha só, velho. Olha a cara do sujeito, mano. Olha a cara do sujeito. Não era ninguém importante, mas era pro meio maior. E fala que o Wei é igual a ele e tem que fazer o que deve ser feito. Pois é, a lição de hoje foi: atire nos outros. Aí ele fala que a polícia tá chegando, fala pra ele meter o pé. Que doideira, né? Pois é, galera. Enfim, aprendi a usar a arma e agora nós vamos continuar fazendo mais algumas missões do jogo, que é muito louco. Fui até aqui o hotel novamente, que o Winston tá bolado, mano. O Winston tá bolado. Cheguei aqui. Ele fala que os olhos do cão atacou o restaurante da mãe dele. Tá bolado, o cara tá nervoso. With two of our people were killed, and a couple customers were wounded. The police are there now. Wait, wait, he went after your family? Dalo, everyone's outside. What choice you always should fight. Listen up! Bem, os caras atacaram o restaurante da mãe dele. A polícia tá no local. Ele pediu pra gente ir até a fábrica clandestina. Pegar o cara que atacou o restaurante da sua mãe. Essa é a parada. Colocar o cara numa cova rasa. E é isso aí. Winston, are you sure about this? Of course, I'm fucking sure. Look, what's the chairman gonna say when he finds his warehouse floating in the ocean? He's not gonna like it. But there's no way Dog Guys walks away from this. So burn the warehouse, but take Suha alive. Put him to work. Aí o Wei dá uma excelente ideia de queimar lá o armazém. Okay, do it. Bring him alive. E trazer o cara vivo. Beleza. Missão dada com sucesso. Vamos em direção ao armazém. Vamos pegar o nosso carro aqui. Nosso carro. Eu que vou estar dirigindo? É, eu que vou ter, o SUV aqui, ó. Vou dirigir. Nós vamos até o armazém. Aonde se encontra aí os bandidos que atacaram o restaurante da mãe do Winston. Doideira, parceiro. Doideira, parceiro. We're short a gun. Vamos embora manobrando aqui. Ou poste, desculpa aí. Doideira, vamos lá. Vamos até o restaurante agora, o bicho vai pegar lá, mano. O bicho vai pegar. Chegando aqui no armazém, cara, é onde... Sante nome no armazém. É onde o cara tá. Primeiro pedido é pra mim explorar a fábrica, mas lembrando que pode estar repleto de bandidos aqui. Então vamos ver o que vai acontecer. Vamos entrar aqui, ó. Já abrimos a porta, já damos de cara, mano. Com vários camaradas aqui. Trabalhando de boa aqui, ó. Podem ver, ó lá. Olha lá, os caras trabalhando ali. E os bandidos ali, ó. As manhã correm, mano, ó. Saiu correndo. E aí, filho, aí é distribuir porrada no velho estilo Kung Fu de ser. Aí o bicho pega. E tem uns momentos também aqui, galera, que é bem legal de ver os golpes, né? Em slow motion. Aqui vem a galera pra bater aqui, mano. Ó, o Bruce Lee desceu aqui com força. Ó, o cara chutando nas minhas costas, parceiro. Vem cá. Vem cá que você vai tomar nas orelhas. Tem mais alguém? Vem cá. Olha só que bacana isso aqui, mano. Isso aqui é bom demais, de slow motion. Olha. E delícia, filho de uma égua. Eu não entendi. Uma caixa de papelão com vidro, velho. É um material meio estranho, né? E um chutão na cara aqui, ó. Que chute bonito, cara. Isso é bom de ver demais. O outro ficou bolado com medo ali, mano. Ó, já era, tio. Aí, ó. Na caixa de novo. A caixa de papelão com vidro. Vai entender, né? Vamos abrir a próxima parte aqui. Preciso explorar toda a fábrica. Mais gente. Aqui tem uma dica ali que fala pra me evitar agarrões e usar mais ataques fortes contra os caras. Mas não tem esse negócio não. Os caras, os agarradores, né? Esses caras grandes aqui. A dica é exatamente essa. Evitar agarrar eles, que eles vão te segurar. Eles são melhores, né? Então, no caso desses caras grandão aqui, mano, se eu for agarrar eles, o que acontece, ó. Ó, eles me regaçam. Aí é melhor fazer o quê? Descer ele a porrada, mano. Partir pra cima, mostrando os golpes fortes do Jet Kundo, Kung Fu, Taekwondo e outras coisas também. Ó, o cara insiste em pegar, mano, ó. Tchau, filho de uma época. Aí, ó, já era. Levanta. Vai levantar? Mas não, caiu, caiu. Continuar explorando a fábrica. Mais galera ali, olha só, mano. Agora, galera, sinistro. Ó, o pessoal trabalhando, tomou um chute ali de graça, né? Tomou um chute de graça ali.
Agora o que eu fiz com o cara aqui, mano? Olha isso aqui, velho. Eita, nós, ó. Queimou, sapecou o pé. Fez um churrasco no homem ali, ó. E o homem ficou pegando fogo um tempão, parceiro. Olha lá. Olha lá, rolando ali. Veio mais gente. Ninguém se preocupou com o cara pegando fogo, ó. Uma briga ali no meio da fogueira. O outro caiu no meio do fogo ali também. Tudo se deu mal. A galera morrendo aqui. Cada morte estranha aqui, mano. E olha isso. Olha isso. Uma lazarinha. Três queimados, né? Dois por fogo. E um por eletricidade. Violência é o nome da parada. Vamos continuar procurando os caras. Agora tem um lazarinho que tá armado ali, mano. Ó, precisa desarmar ele. Vai pra cima do peste. Dessa arma aqui, parceiro. Larga esse negócio aí, mano. E aí, olha só. Você não carrega a arma, mas você pode pegar a arma dos caras. Pega a arma, menino. Pega a arma. Aí, agora sim, parceiro. Agora tô armado. Agora tem um problema, galerinha, em usar arma. Porque quando você usa arma, ele simplesmente só usa a arma. É. Ele, pra dar golpes aqui, fica meio complicado. Mas quem precisa dar golpe se tem uma arma. Cheguei num ponto aqui, galera, da fábrica, que tava cheio de gente aqui, ó. O pessoal correndo ali, ó. E aí, agora o tiroteio insano. Escondido aqui. Preciso derrotar todos os guardas. A mira no controle, como eu falei pra vocês. E olha só que bacana. Ah, delícia do slow motion. Toma, filho do amigo. É muito sangue, parceiro. Já era. Mais uma cabeça dali, ó. Tiro. Nas goelas. O cara não sobreviveu ainda. Ó, explodiu o negócio lá atrás. Toma na cabeça. O cara aguentou o tiro. Morre, filho do amigo. Até agora, eu não sei se eu não me recordo de ter visto mulheres aqui bandidas, né? Até agora só homens, né? Que estão morrendo de graça aí. Por isso que as mulheres vivem mais. O cara me atirando aqui, velho. Cadê? Olha o lazareto lá, ó. Toma. Tem mais um ali, ó. Errei. Errei. Cara, acostumar com esse controle é ser osso, hein? Vamos chegar perto dele e fazer aquele golpe espetacular. Saltar para desacelerar o tempo e atirar bonito. Vamos ver. Vai, meu filho. Pula aí, menino. Aí, ó. Ó, que delícia. Ó o capote. Ó o capote no joelho, ó. O cara, mano. Agora sim. Toma. Toma. Ó o capote. Ô, titio. Era uma vez. Bom demais, hein? Uma fábrica de boneco, de manequim, né? Uma fábrica de manequim. Doideirada. Tem que tacar fogo nisso aqui. Ih, rapaz, mais gente lá, ó. Uma galera ali se aproximando. Porra, porra, tem uma conta. Calma. Aí, galera, como minha barra fica totalmente amarela ali, eu começo a ganhar life, né? E eu recupero meu life. Tem um negócio no chão que se roda. Ah, moleque. O cara pegou fogo lá no fundo, mano. Já era, tio. É só essa explosão aí já era o suficiente pra pegar fogo nesses manequins, hein. Cara, atrás da lâmpada ali, ó. Toma. Tem mais um lá no cantinho, lá. Essa é a lâmpada fluorescente mais resistente da face da Terra, olha. Não quebrou a lâmpada, mano. Caraca. Pronto, agora o lazarento tá aqui. O infeliz que... Pegou fogo, Joel. O infeliz que a gente... os caras aqui. Agora que eu falei pra vocês, ó. Aí tem que ser na base da porrada. E ele não larga a porra da arma. E aí você toma tiro aqui. Apanha, mas consegui me livrar, mano. Só usando as pernas, chutando o vento. Vira pra lá, menino. Toma. Vira. Agora o Silva, que é o cara que invadiu lá o restaurante, tá aqui dentro. Vamos pegar o peste. Olha ele aí, ó. Fuck. Tá bolado. Silva, you're coming with me. Fuck you! You're not taking me alive! Ah, o cara fugiu, mano. Uf, que dó égua. Bem, agora eu preciso seguir o Silva.
Ele, eu achei que ele fosse trocar tiro comigo, mas não, mano. Ele tá correndo lá. Tá vazando. E eu não lembro de as coisas tá pegando fogo assim não, parceiro. Do nada, tu começa a pegar fogo, explodir. Quem botou fogo? Tá, tudo bem que eu dei um tirinho aí, mas... não tinha pegado fogo assim não. Esse negócio tá meio mentiroso. Vou pegar o peste. Tem que levar ele vivo, tá? Preciso levar ele vivo. Cadê ele? Cadê ele? Olha lá, ele cansou, cansou. Vem cá, peste. Opa, passei direto, ó. Aí, agora que bacana, galera. Eu pego ele de refém aqui, ó. E vou levando ele até o carro, parceiro. Que doido. Olha o sangue nas costas do camarada. E as coisas explodindo. Lá vem mais gente ali, ó. Chegou mais uns caras ali pra brincar. Pipocando os dois aqui. Carrega, titio. Tiro no cotovelo. E você pode também correr com a vítima, mano. Esse jogo é muito doido, parceiro. Ó, vem cá, peste. Vamos. Vem, seu lazarento. Aí, ó. A polícia. Ih, esqueci, explodiu tudo. Ô, o peste fugiu, ó. Ele foge, galera, de carro e eu pego a moto aqui. Me preocupo em colocar o capacete pra machucar o coco. E agora uma perseguição de moto, mano. Sinistro. A moto da polícia, velho, realmente é veloz, hein. Cara, que a parada é sinistra. Vamos seguindo o cara. Tem que seguir o cara, não posso deixar ele fugir. E agora, se você acompanha no nosso canal aí, o jogo do Homem-Aranha, você vai ver aqui que o Wei Shen também tem um pouquinho de Peter Parker. Olha que da hora isso aqui, velho. Vou passar pra vocês em câmera lenta. Olha que da hora, ó. Ô, bicho macho, rapaz. Ele consegue se segurar no carro aqui, abrir a porta. Não sei como que ele abriu a porta, se o vidro tava fechado. E aí eu mandei o cara seguir. É só que eu tô mandando o cara seguir, mas eu tô dirigindo o carro, ó. E olha que legal, o cara fugiu perto de onde tem que levar ele, ó. Ih, esse caixão de sorte. Quem disse que eu não tenho sorte? Pronto, o cara foi pego com sucesso. Agora eu mostro pro camarada aqui, pro Winston, pra ele se vingar. Olha lá. Prazer te conhecer, senhor. A partir dessa noite, sua parceria com os Olhos do Cão acabou. Venha comigo. Podemos falar sobre os termos da sua parceria. Bom trabalho. Aqui é uma pequena demonstração do meu respeito. Continue assim e terá muito mais. Muito obrigado, Sr. Wilson. Tenho a impressão que as coisas vão melhorar. Obrigado, chefe. Aí o brother que era meio otário com ele, né? Vem pedir desculpa, cara. E fala que o Wei tá fazendo as coisas maneiras. E que ele estava errado sobre o nosso amigo aí. Mostrou seu verdadeiro valor essa noite. Ou seja, né? Ele mal sabe que o Wei trabalha infiltrado. É, rapaz. E aí, galera, pra poder mostrar mais um pouquinho nossa rotina do dia. No final do quinto dia aqui, ó. Vai pegar uns vagabundos ali, galera. O mistério da Heineken, galera, ó. O cara que tá bebendo. Ele não tá nem aí que tá acontecendo com as coisas, olha. O cara aí tomando a sua Heinekenzinha ali. Enquanto eu pipoco o bandido aqui. O outro bandido tá aqui, ó. Ali, pô, mano, ali o cara caiu, velho. Aí tomou um tiro no braço. Pô, rapaz, tem mosquito aqui, rapaz. Tá cheio de pernilongo, olha. Tá picando, rapaz. E o cara da cerveja, mano. Nem tchum, parceiro. Nem tchum. Olha lá, enquanto tipo, atacou aqui a pedra no rim. E o cara caindo aqui morrendo. O cara, filho da mãe, meu irmão. Acabou minha cerveja. Aí assim, ô rapaz, pera aí rapaz. Aí já era, parceiro. Aí os mosquitos começou a pinicar também. E eles, e o pelo gordinho que se move até rápido, rapaz. Até que pegou uma na testa ali, velho. E já era. Esse é os bandidos que eu bati aqui. Tava aqui sem fazer nada. E os bandidos aqui tomando um negócio e foi pra vala. Outra coisa, esse cara aqui, velho. Olha só, esse cara aqui é um bebum que tava importunando aqui o comércio. E o rapaz me pediu um favor pra me afastar o peste daqui. E eu com toda a delicadeza, né, afastei o cara e falei, rapaz, liga pra sua mãe, ou pra sua mulher, né, e pede pra te buscar, seu peste. Usa o telefone, demônio. Usa aqui o telefone, peste, usa o telefone, bebo desgraçado. Ó, usa o telefone. Para de perturbar os outros. Pronto, ajudei mais uma pessoa. E, depois disso tudo, a gente vai seguir nosso caminho pro dojo, né, entregar mais uma estátua.
Faltam ainda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 estátuas. Faltam 8 estátuas, não sei se eu vou conseguir encontrar todas. Aprendi mais um golpe, nada que eu já não sabia, que é o chute rodado aí, ó. Toda vez que você entrega uma estátua, o mestre te ensina um golpe. E ele ensinou esse chute rodado aí que a gente já sabe. Combate já desde o começo do jogo. Muito fácil. Bem, depois disso tudo, mano, fui pra casa. Que eu mereci, foi um dia muito complicado, muitas coisas aconteceram. Bebi muita água no caminho. Tive vontade de ir ali no banheiro. Cadê o banheiro? Ô, banheirinho aqui. Usar o ventilador, quase caiu. Usar o banheirinho aqui, ó. Você pode tomar um banho? Não, não pode tomar banho. Mas mijar você pode, parceiro. Fazer um pips aqui, você pode. E aí eu vou fazer meu pips aqui de boas, porque o dia foi difícil, né? A gente precisa das necessidades. Não preciso lavar a mão, que eu vou botar essa mão na cara dos bandidos mesmo. E agora a gente vai dormir, mano. Dormir com a mão suja. É, com a mão suja. Até a próxima, galera. Fiquem com Deus. Aqui é Crocs Gamers. Fui!